Thank you.
saco esse Gabriel. Thank you.
você quiser ir. Porque tá difícil, né? Já coloquei na cama umas 500 vezes já. Deita lá, cama. Tá, mas não quer dormir não. É? Deita com a mamãe. Puxado, né? Bom, mas eu tô meio enrolado com uma partezinha aqui. Consegui agora a missão, acredita?